aqui de novo. Estou aqui também para agradecer por todo o carinho de vocês no Dia dos Professores. As mensagens, as lembrancinhas, os áudios, isso é que de fato deixa uma professora como eu feliz. Muito, muito obrigada, tanto ao quarto ano A, que também tiveram um imenso carinho por mim, quanto ao quarto ano B, os meus pequenininhos. Beijo, estou muito feliz com vocês. Agora vamos à nossa aula de matemática, dando continuidade ao conteúdo de medidas de comprimento e números na representação decimal. Hoje nós vamos fazer algumas atividades relacionadas a esse conteúdo. Agora vamos prestar atenção nessas retas numéricas que eu trouxe aqui para vocês, que também tem no livro de vocês, lá no caderno 4, viu? Quarto bimestre. Quem ainda não pegou a apostila, o caderno 4, corre aqui na escola para pegar, que já está disponível, tá, gente? Então vamos lá. Observe as sequências nas retas. Aqui eu tenho quatro retas numéricas e cada uma com uma quantidade de número. Temos a primeira reta numérica aqui, que vai de 1 a 10. De 0 a 10, na verdade. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu quero que vocês observem bem a regularidade que tem nessas retas numéricas. Regular é como ela é formada, de 1, de 2 e 2, de 2 e meio. Vocês podem perceber quando observam essas retas numéricas. A segunda reta tem de 2 a 22. Então, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 e 22. O que vocês puderam observar nessas retas numéricas até agora? Vamos para a próxima. A terceira reta numérica já tem aqui um número decimal. Tem 2,5, 5, 7,5, 10, 12,5, 15, 17,5, 20, 22,5, 25, 27,5. Qual é a regularidade dessa reta numérica? Como é que ela foi formada? De 1 em 1, de 2 em 2, de 2,5 em 2,5. Como é, o que vocês vão observar? Vamos à última reta, que vai de 100 a 1.100. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1.000, 1.100. Quando foi formada essa reta numérica? Foi de quanto em quanto que ela foi formada? Não só ela, como todas as outras. Então, vamos à pergunta. O que você observou em relação à sequência de número em cada reta numérica? Pensaram já aí, gente? Então, vou ajudar vocês a pensar um pouquinho mais. Na primeira reta numérica, o que podemos observar na sequência é que a sequência é formada de 1 em 1. 1, 2, até chegar o número 10. Não é isso? Então, temos aqui a sequência de 1 em 1. Então, foi observado que essa reta é formada de 1 em 1. A segunda reta numérica, o que vocês puderam observar e que eu também observei? Que ela é formada de 2 em 2. 2, 4, 6, até chegar ao número 22. Na terceira reta numérica, onde temos números decimais, esses que tem vírgula, a reta foi formada de 2,5, 2,5. Como eu posso comprovar isso para vocês? Eu pego 2,5 e adiciono mais 2,5 e vai dar 5, que é o número que está aqui. Esse zero a gente não conta. Então, temos um número 5 aqui, que é um número inteiro. Então, ela foi formada de 2,5 em 2,5. Começa com 2,5 até 27,5. Vamos à última reta aqui, que ela foi formada de 100 em 100. 100, 200, 300, 400, até 1.100. Então, nós podemos observar que a sequência de números que tem na reta numérica, na primeira reta é de 1 em 1, na segunda reta de 2 em 2, na terceira reta de 2,5 em 2,5 e na terceira reta de 100 em 100. Certinho, gente?
gente. Então, entendido isso, vamos agora fazer as nossas atividades, tá bom? Então, vem comigo. Então, gente, vamos à nossa atividade. A primeira atividade encontra-se na página 176 e vocês vão fazer juntos comigo. Vamos lá. Veja a reta e responda as questões. Então, temos aqui uma reta numérica que vai de 0 a 50. O que é que vocês devem prestar atenção primeiro? De quanto em quanto é que está essa reta? Qual a regularidade dessa reta? Vamos ver aqui, 5, 10, 15. Estou vendo que a reta está de 5 em 5, dando espaço de 5 em 5. Então, já vi qual a regularidade dessa reta. Vamos à primeira pergunta, na letra A. O que você observou nessa sequência de números? Eu acabei de falar, né? Que ele está com uma sequência de 5 em 5 números. Ou seja, essa reta, quando a gente for contar, a gente vai ter que dar esse espaço. 5, 10, 15, 20. Então, nós vamos colocar dessa maneira que eu estou falando. Então, podemos observar. Thank you.
nessa reta numérica aqui, a gente observou que inicia com o número 0 e termina no número 50, que o 4 sim pode ser marcado, porque foi contado de 5 e 5, e o 4 está entre o 0 e o 5. Então, a gente pode observar várias coisas nessa reta numérica. Agora, vamos à próxima página, que é a página 177, a questão 2, tá bom? Então, vamos lá comigo. Faça o que se pede e a partir da observação das retas numéricas. Eu fiz aqui a reta numérica só da letra A para dar como exemplo e as retas da letra B e C eu vou deixar para que vocês possam fazer sozinhos e exercitar um pouquinho mais, tá bom? Então, vem aqui pelo exemplo da letra A, vocês vão fazer tanto a letra B quanto a letra C. Vamos aqui a segunda questão. Já li para vocês, está pedindo que vocês observem a reta numérica. Então, vamos primeiro observar a regularidade dessa reta numérica. Qual o número inicial dessa reta numérica? Zero. E qual o número final? 7. Como eu posso ver essa regularidade? Está de 1 em 1, de 2 em 2, de 3 em 3? Como é que está? 1, 2, 3. Já vi que está de 1 em 1. Então, já observamos que inicia com 0 e termina com 7. E a regularidade é que ela está de 1 em 1. Agora já podemos responder as questões. Número inicial. Qual o número inicial que eu posso observar aqui? Isso mesmo, número 0. Então, vou completar com 0. Número final. O último número aqui é o número 7. Então, eu vou colocar o número 7 aqui. Vamos até aqui. A escala usada na reta numérica. Como foi que eu contava esses números? Aquela regularidade que eu falei para vocês. Pensem aí, como é que a gente pode fazer? Pensaram, tá? Então, vamos agora responder aqui a escala usada nessa reta numérica. Então, está de 1 em 1, como eu falei para vocês, de 1 em 1. Vamos agora à terceira questão. Pulei a segunda porque, na verdade, pulei a letra B e C, porque eu quero que vocês exercitem um pouco mais sozinhos. Eu já demonstrei para vocês como é que deve fazer para observar a reta numérica, número inicial, número final e como é que ela está sendo usada. Se é de 1 em 1, de 2 em 2, de 3 em 3, de 100 em 100, de 2 em meio, vocês vão observar para poder completar a escala usada na reta numérica. Então, vamos à terceira questão na página 177. Uma reta numérica pode estar representada na posição horizontal, que é essa de pezinhas. Geralmente a gente vê reta numérica na posição vertical, que é essa deitada. Mas também temos retas numéricas na posição horizontal, que é de pé. Veja na reta numérica na posição vertical os registros em vermelhos das medidas 123 centímetros e 131 centímetros. Temos aqui uma reta numérica, aqui só estamos vendo dois números, mas ela está aqui dividida em vários pedacinhos, né? E temos que observar esses dois números. 123 está aqui embaixo, então estamos vendo que ela vai aqui do menor para o maior, do menor número que é 123 até 131, que está aqui. Então, uma progressiva, né? Do menor para o maior. Vamos ver qual a primeira pergunta. Qual é a escala usada na reta? A gente pode ver aqui como é essa escala. Mas X está faltando os números. Vamos completar para ver qual é a escala? 123, aqui 124, 125. Vou botar aqui 124, 125. Estou vendo, já deu para observar aqui que a escala é de 1 em 1. Então já posso responder a letra A. A escala é de 1 em 1. Vamos agora à próxima pergunta. Marque na reta a medida de 127 centímetros.
só é contado menor para o maior até chegar ao 127. 123, 124, 125, 126, 127. 127 está aqui, então vou marcar o vermelho e colocar 127. Então já marquei, já respondi a letra B. Agora marque a posição aproximada da medida 132,5. Eu tenho aqui a 131. 132 está aqui. E 132,5 vai estar entre esses dois, né? Então 132,5 está aqui no meio. Tá bom, gente? Então eu estou com 132,5. Certinho? Super tranquilo de fazer. Vamos à próxima página agora, que é a página 178, para a gente finalizar a nossa aula. Então, gente, vamos à página 178. A quarta questão vou deixar para vocês fazerem. Temos aí uma fita métrica, que é a unidade de medida, que nós já trabalhamos, na verdade, um objeto que tem como medida o metro. E está pedindo algumas coisas sobre essa fita métrica. Qual é a escala usada na fita métrica? Vocês não podem observar, está de 1 em 1, então vocês podem preencher desse jeito. Letra B, Alberto, é o próximo a marcar na fita métrica sua altura de 130,2, sabendo que na fita métrica cada centímetro tem 10 milímetros. Então você vai no 130 e conta mais 2 tracinhos, mais 2 milímetros, e vocês vão encontrar a altura de Alberto aí. E de quais números ele será marcado? Entre 132 e 133. A gente pode observar que ele está entre esses dois números. C, a altura de Simone é 131,5, 131,5. Marque na fita métrica. Primeiro você observa o número 131, conta mais 2 tracinhos, ou seja, mais 5 na verdade. Mais 5 tracinhos são 5 milímetros, e você marca aí a altura da Simone. Agora eu vou fazer aqui no quadro a quinta questão, que tem um texto. A maior águia do mundo, arpia. A arpia amazônica é a maior águia do mundo. Chega a atingir 90 centímetros de altura e 1,05 metros de comprimento na ponta da cauda, na ponta do bico. A envergadura da asa, medida de uma extremidade à outra, é de 1,7 metros a 2,1 metros. Algumas de suas penas chegam a ter mais de 50 centímetros. Então, vamos observar esse texto base, e nele vamos pegar as respostas para responder as questões que estão aqui abaixo. Quais são as unidades de medidas que aparecem nas informações sobre a arpia amazônica? Vocês puderam observar que eu falei algumas unidades de medida. Quais são as que aparecem aí? Pensem, podem pausar o vídeo, pensar e depois ver se você está correto. Isso, pensaram? Então, as unidades de medidas que aparecem são o centímetro e o metro. Então, vou colocar aqui o centímetro. E o metro. Então, essas foram as unidades de medida que nós vimos nesse texto. Quais das medidas da arpia são maiores que o metro? Está além de um metro? Quais são? Como vocês observaram aí? 90 centímetros é maior que o metro, gente? Não, né? O metro tem 100 centímetros. Então, tudo que tem mais de 100 centímetros é maior que o metro. Quais vocês observaram? Eu observei que tem 1,05, que é maior que 1 metro. Tem também 1,7 a 2,1. Certinho? Então, essas unidades de medidas apareceram aí e são maiores que 1 metro. Vamos à próxima. Quais das medidas da arpia são menores que um metro? Isso, justamente, 90 centímetros é menor que um metro. Tem mais alguma aí que aparece que é menor que um metro? 50 centímetros também, né, gente? Ele
fala do tamanho da pena dela. Então, temos essas duas, de 50 centímetros. Certinho? Tranquilo de fazer. Esse conteúdo muito facinho de compreender. Eu espero que vocês tenham entendido, tenham feito todas as atividades. E ficamos por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima aula. Tchau.